Nossa, a nossa casa ainda está muito destruída. Ah, realmente, eu fiquei meio bravo na nossa última aventura e acabei destruindo toda a sala da casa Lopers e Rafael, mas foi por causa da Estezinha. Nossa, por quê? Por quê? Lopers! Não, é o Rafael. Ai, que O que que você quer aqui? O Lopers não está em casa. Onde que ele tá, Rafael? Ele saiu. E vai voltar só na semana que vem. Você não tá mentindo não, né? Claro que não. Ele realmente viajou e vai voltar apenas na semana que vem. Sei não se eu posso confiar em você. Claro que pode. E bom, só que eu sei um jeito que faz o Lopers voltar rapidinho. Que jeito é esse? Ah, depois eu conto pra você. Mas tá aqui na minha mão. Um celular? É só você ligar pra ele em chamada de vídeo. Ah, mas não é a mesma coisa. Mas espera, eu notei aqui que você está com a perfuradora na mão. O que que você tá fazendo? Ah, sim, eu fui minerar um pouquinho, né, pra conseguir bastante diamante, porque eu tenho que pagar os impostos da casa, né? Ah, sim, tem como você devolver meu celular? Eu peguei seu celular? Você pegou, eu acabei deixando ele cair. Ai, eu joguei errado. Você esse é tem meu, diamante? Não pega não. Eu tenho um monte. Como assim? Como você conseguiu tanto diamante? Ah, eu minerei durante o dia todo. Sério? Então você tem muitos diamantes? 1 milhão. 1 milhão? Foi 1 milhão que eu minerei hoje. Nossa, são muitos diamantes, Estezinha. E o que você pretende fazer com eles? Eu tenho que comprar mobília lá pra minha casa. Eu tenho que comprar um presente pro Lopers. Quer dizer, então, que vocês são namoradinhos, tá namorando, tá namorando... O quê? Não, a gente é só amiguinho, só amiguinho. Tá namorando, não, tá namorando. Quem namora aqui é você e a Amandinha. Não, para de falar isso, Estezinha, eu não namoro com a Amandinha. Você também dá presente pra ela, que eu sei. Somos apenas amigos. Tá bom, vou fingir que eu acredito. Acredite se quiser, mas eu e a Amandinha somos apenas amigos. Então tá bom, então. Rafael, eu tenho, na verdade, uma dúvida. Eu tava andando aqui pelo condomínio, aí eu passei ali e vi um... Acho que é um poço, Você sabe o que é aquilo ali? Aquele poço ali não é nada... Não, quer dizer, é um poço dos desejos, Estezinha, você acredita? Como assim? É verdade, você agora, né? Não, espera só um minutinho. Nossa, é a minha chance de conseguir pegar um monte de diamantes da Estezinha. Eu vou falar pra ela que ali é o Poço dos Desejos e ela vai ter que jogar os diamantes. Mas é só uma brincadeirinha. Parando pra pensar, nas últimas aventuras, ela acabou pegando muito dos meus diamantes com aquela brincadeira que ela fez com o Lopers, vocês lembram? É a minha hora de dar o troco nela. Então vou falar que é um Poço dos Desejos. Ah, espera! Oi, Estezinha, voltei! Oi! Eu estava em ligação, né? Então, por isso que eu tive que sair assim. Mas, bom, ali é um Poço dos Desejos, sabia? Então, qualquer coisa assim que eu quiser, ele vai me dar? Então, ele funciona bem com diamantes. Então, você joga um diamante e aí automaticamente aparece 2! Você tá falando a verdade mesmo! Eu tô falando a verdade. E aí, se você joga 2, aparece 4. Ai, é uma oportunidade, eu vou conseguir quadruplicar os meus diamantes. Mas eu não sei se você vai querer, sabe? Não sei, né? Às vezes você... Eu quero sim. Mas eu estou olhando a hora aqui no meu iPhone. Tá tarde já. O que você acha de nos encontrarmos amanhã cedinho? Amanhã cedinho? Não, pode ser. Então tá bom. E eu fiquei sabendo, Estezinha,
que além dos diamantes, ela também dá algumas coisas, assim, sabe? Dá pra fazer as pessoas teleportarem. Então, assim, talvez, né, o Lopers, ele pode aparecer, mas, assim, é um preço muito alto, sabe? Ah, mas eu tô disposta a pagar todos os diamantes possíveis. Ah, então tá bom. Vai pra sua casa, porque agora eu vou dormir e amanhã cedinho nós nos encontramos, tá? Ok, então. Tchau, tchau. Tchau. Ah, vai ser amanhã o grande dia, aonde eu vou pegar todos os diamantes da Estezinha. Opa, tenho que falar baixo. Da Estezinha. Eu vou dormir porque eu estou com muito sono. Ai, acabei de acordar. São 6 horas da manhã. Daqui uma hora eu vou me encontrar com a Estezinha para pegar os diamantes dela. Eu preciso correr o mais rápido possível. Preciso ainda ver se o velho poço está funcionando. É aquele sistema de poder colocar todos os diamantes em funis. Não, olha o que aconteceu. Está tudo submerso. Nossa, como eu vou fazer agora? Eu preciso cavar o meu buraco até... Nossa, olha quanta areia tem aqui. Oh, não, eu preciso sair daqui. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. É, realmente o velho poço ainda está funcionando. Olha só. Ainda tem muita coisa aqui embaixo. O baú ainda está aqui. É isso que importa, só que eu vou precisar nadar bastante. Tá, deixa eu sair daqui. Nossa, quanta água tem aqui. Ainda bem que eu trouxe meu capacete pra poder respirar embaixo d'água. Rápido, rápido, rápido. Eu preciso colocar tochas ali. Consegui. Pronto. O poço ainda está funcionando. É isso que importa. Tá, preciso reformar toda essa parte de baixo para poder colocar os funis e os baús. Muito tempo se passou. Finalmente, eu acho que está funcionando. Deixa eu descer as escadinhas e mostrar para vocês. Olha isso. Aqui tem um baú, um funil e outro baú. Eu vou fazer o seguinte, vamos pegar só para testar, tá bom? Vamos colocar essas pedras aqui, 1, 2, 3, 4 e 5. E agora vamos descer aqui para ver se está tudo ali. Se as pedras estiverem dentro do baú, isso significa que vai funcionar com os diamantes. Estão todas aqui! Uhul! Vamos fazer o seguinte, preciso esperar a Estezinha às 7 horas da manhã em frente à casa Lopers e Rafael. Oh não, a Estezinha já está ali. Eu preciso chegar mais perto, ela deve estar me esperando. Estezinha! Rafael, Rafael! Oi, Estezinha, você está preparada para eu pegar os seus diamantes? Quer dizer, para poder duplicar os seus diamantes? Tô, eu nem dormi direito de tão ansiosa que eu tô. É sério? E você está preparada também para me dar muitos diamantes? Quer dizer, para poder chamar o Lopers, né, e ele aparecer? Eu só vim pelo Lopers. Ah, entendi, então vem, vem rápido. Vamos chegar até o poço, né? Ele vai multiplicar os seus diamantes. Olha que eu tô confiando em você, hein, Rafael. Não, pode confiar. Ó, primeiro de tudo, pega e você vai fazer o seguinte. Você vai jogar um diamante aqui. Joga o seu primeiro diamante. Ok, vou jogar. Silêncio, aí ó, pronto, você jogou um e agora é só esperar um pouquinho que você vai ter dois. É? Isso. Mas demora? Ah, demora um pouquinho, ele pode aparecer no meu inventário, no seu, nos baús da sua casa. Ei, Estezinha, olha o que eu tenho aqui. Calma aí que eu perdi um diamante. Aqui, já apareceu no meu inventário. Já apareceu no seu? Já apareceu, você viu que rápido? É? Nossa, tô impressionada. Joga, joga mais, joga mais. Joga dois agora. Um, dois, pronto, pronto. Nossa, apareceu no meu inventário também. 4 diamantes, olha isso. Ai, Rafael, eu vou ficar milionária desse jeito. Tá, então agora joga um pouquinho mais. Tipo assim, um pack todo, sabe? 64, até mais. Nossa, isso, joga, joga. Joga que vai tudo aparecer. Isso, continua jogando. Mas, jogando. Só que tem um problema. Esse daí, como é uma quantidade maior, aí demora um pouquinho mais, né? Ah, entendi. Você jogou aí tudo? Tudo. Ah, então agora você tem que fazer um pedido. É, tem que, pode falar alto? Pode falar alto. Então tá bom, então. É, eu quero que o Lopes apareça e me dê um beijinho. E diamantes também, né? Também, também, também. É, então, ih, só que Estezinha, tá ficando de noite, eu acho que vai ficar pra amanhã, viu, não, porque demora um pouquinho, sabe? Certeza? Certeza, mas não se preocupa não, tá, seus diamantes estão
estão bem legais aqui dentro do meu bolso. Quer dizer, estão sendo multiplicados, né? Então tá bom, então. Então tá, Estezinha, tchau, até amanhã, viu? Tchau, tchau, até. Ah, nossa, eu acabei de conseguir um montão de diamantes. Vamos esperar a Estezinha ir embora. Isso mesmo, agora eu vou entrar aqui dentro daquela escadinha que eu fiz. E vamos ver todos os diamantes da Estezinha. Nossa, tá tudo aqui. Olha quantos diamantes eu tenho. Eu consegui mais de um pack de diamantes. Nossa, isso é muito, muito diamante. E agora realmente funcionou. E eu devolvi aquela trollagem que ela tinha feito comigo. Mas eu não vou contar pra ela agora não, que a fonte dos desejos não funciona. Eu vou esperar mais um pouquinho, viu?